Olá, bom dia. Quarta-feira, 7 de junho de 2023. O Jornal da Alesi está no ar e a gente começa com os destaques da sessão de ontem na Assembleia Legislativa de Sergipe, quando os deputados discutiram temas como a regulamentação do abono permanência e o pagamento antecipado dos salários dos servidores do Estado. Abrindo o pequeno expediente, o deputado estadual Geórgio Passos fez um apelo ao governador do estado, Fábio Mitidieri, para que ele avalie a possibilidade de encaminhar à casa um projeto de lei que trate do abono de permanência dos servidores estaduais. Quem tinha direito ao abono de permanência até 2019, quando a lei foi publicada, recebeu esse benefício tranquilamente. Depois de 2019... como o Estado não encaminhou ainda para cá um projeto de lei para regular a matéria, o servidor já não tem mais direito ao abono de permanência. E aí o que está acontecendo? Vários servidores estão batendo a porta do judiciário para buscarem esse direito. Então, é algo que traz para o Estado também uma certa economia. E a gente faz aqui um apelo ao governo do Estado para que junto com a PGE, junto com as secretarias responsáveis, possam avaliar a pertinência de encaminhar para essa casa um projeto de lei tratando sobre a questão do abono permanência. A deputada estadual Lidiane Lucena usou a tribuna para lembrar do Dia Nacional de Luta contra Queimaduras. A parlamentar fez um alerta às autoridades e à população sobre os riscos de acidentes, principalmente no período junino, com as fogueiras, fogos e o manuseio das panelas no preparo das comidas típicas. Lidiane Lucena também parabenizou o novo superintendente da Codevasf e as duas novas secretárias de Estado empossadas esta semana. Quero aqui parabenizar o novo superintendente da Codevasf em Sergipe, Thomas Jefferson França, da Costa, que tomou posse na tarde de ontem. E a ele e a toda a equipe da Codevasf, quero desejar muito sucesso. Sabemos a importância da companhia para o desenvolvimento do nosso Estado e quanto tem ao longo de sua história sendo primordial para a nossa gente. E parabenizar aqui as novas secretárias do Estado, Débora Dias, que assumiu a secretária do Meio Ambiente, Sustentabilidade e Ações Climáticas, e Silvana Lisboa, que assumiu a Secretaria de Transparência e Controle. Muito importante a gente ter essa representatividade feminina. O líder do governo na Alesi, deputado estadual Cristiano Cavalcante, anunciou a instalação de uma fábrica de embalagens em Ribeirópolis. Ele ressaltou que a iniciativa vai injetar mais de 330 milhões de reais na economia, gerando emprego e renda para o município e região. Na oportunidade, o parlamentar também informou que os servidores do Poder Executivo do Estado de Sergipe terão salário de junho antecipado até o dia 23. Nós tínhamos o costume de ver salários atrasados, nós tínhamos costumes de ver servidores que recebiam o 13º até de forma parcelada, contraindo empréstimos. E agora não. Nós estamos vendo um governo que com toda a sua organização vai fazer o pagamento esse mês de forma antecipada, iniciando no dia 21 de junho e finalizando no dia 23 de junho. Cristiano Cavalcante ainda parabenizou o DER pelos seus 74 anos de existência e pela revitalização de estradas e rodovias de Sergipe. Através do ProRodovias 1 e 2, o DER foi responsável por recuperar mais de 900 quilômetros de rodovia, sendo 492 na primeira etapa e 416 na segunda etapa. Eu quero registrar aqui o nosso abraço ao presidente Anderson pelo excelente trabalho que vem prestando à frente deste departamento. Ainda no pequeno expediente, a deputada Linda Brasil repercutiu o caso em que uma adolescente trans foi impedida de participar dos Jogos da Primavera. A parlamentar explicou que conseguiu eliminar autorizando a adolescente a participar do evento. 90% das meninas trans, adolescentes trans, travestis, são empurradas compulsoriamente para a prostituição porque a escola, os espaços sociais acabam contribuindo para uma evasão escolar. E uma atitude dessa de uma secretaria que deveria acolher, cuidar e ser inclusiva, né, já que fala, né, do processo, iniciativas, programas de inclusão, deveria, independentemente dessa liminar, acolher essa adolescente trans. O último orador foi o deputado Marcos Oliveira.
ele usou a tribuna para convidar os colegas parlamentares e a população para a 56ª Festa do Caminhoneiro em Itabaiana. A gente está aqui para falar dessa grandiosa festa, mais do que atrações, é o que representa a essência do povo itabaianense. O cara que dorme pouco, o cara que passa dias virado na estrada para levar mercadoria, para cumprir seu compromisso e para representar o nome de um povo que é extremamente trabalhador acima de tudo. Agora vamos falar de um importante instrumento na luta contra a violência doméstica, os Centros de Referência de Atendimento à Mulher, criados em 2006 pela Secretaria Especial de Políticas para as Mulheres do Governo Federal. Os CRAMs são espaços de acolhimento, orientação e encaminhamento jurídico para mulheres em situação de violência que fazem parte da rede de proteção e assistência às vítimas. Aqui no nosso estado, a coordenadoria da Mulher do Tribunal de Justiça de Sergipe tem um papel fundamental no apoio a esses centros e é sobre isso que eu converso agora com a juíza Jumara Porto, que é a coordenadora da Mulher do Tribunal de Justiça de Sergipe. Vamos manter contato com ela. Bom dia, doutora Jumara, seja bem-vinda ao Jornal da Lese. Vamos começar falando sobre o que são esses centros, né, que prestam serviço essencial a essas mulheres. Bom dia, Denise. Bom dia a todas e a todos. É um prazer enorme estar aqui com vocês hoje. Peço desculpas até porque a gente teve um pequeno probleminha aqui para acessar, mas agora está tudo bem, graças a Deus. Querida, os CRAMs, eles são Centros de Referência de Atendimento à Mulher, que tem como objetivo acolher essa mulher vítima de violência, cuidar, acompanhar juridicamente. É um espaço exclusivo para mulheres, que tem sido montado em vários municípios aqui do estado e que visa, dentre outras coisas também, dar atendimento jurídico a essa mulher. Qual a grande vantagem do CRAM e a diferença do CRAM para o CREAS? Nós sabemos que existe ainda hoje uma demanda muito reprimida no tocante à violência doméstica. As mulheres por medo, por quererem salvar suas famílias, por acharem que o homem vai mudar e por diversos outros motivos, terminam não denunciando essa mulher. E o que a gente pode perceber é que muitas mulheres também não denunciam porque elas têm vergonha do vizinho, porque elas têm medo de ser vista, porque naquele primeiro momento que ela vai ao CRAM, nem sempre ela quer que aquilo vire um processo criminal. E muitas vezes ela quer apenas ser ouvida, ser cuidada, para que essa autoestima dela vá aumentando até que ela realmente consiga se desvencilhar e sair desse ciclo de violência. Por isso o CRAM é tão importante, porque dá a essa mulher a segurança de que ela vai estar no local exclusivamente para mulheres, ou seja, não vai ter o vizinho para falar que a viu, não vai ter a criança no CREAS para falar que a viu. Então essa é a grande vantagem do CREAS. E isso é maravilhoso, né? Porque a gente sabe o quanto que essas mulheres que estão nesse ciclo de violência doméstica, elas se sentem fragilizadas e expostas, muitas vezes, ao mesmo tempo, no tocante a buscar esse tipo de ajuda, né? Elas têm medo daquele agressor. Então, todo cuidado é essencial para que, de fato, ela se sinta segura, ela busque os seus direitos e busque quebrar esse ciclo de violência da melhor forma possível, da forma mais tranquila para ela e também para os seus filhos. Sim, com certeza. Porque eu costumo dizer o seguinte, Denise, eu sou juíza criminal de origem, né? Estou coordenadora da mulher, assumi com a presidência do desembargador Ricardo Múcio, mas o que eu percebo como juíza criminal, e são 18 anos como juíza criminal, é que existe uma diferença muito grande entre a vítima da violência doméstica e a vítima, por exemplo, de um roubo. A gente vê que a vítima do roubo, quando ela chega para ser ouvida na audiência de instrução, ela chega com sangue no olho, ela quer a punição, né, daquele denunciado, daquela pessoa que a agrediu. A vítima de violência doméstica não funciona assim. Ela chega com lágrima nos olhos, até porque ela está processando alguém que um dia ela amou muito. Então, esse é o motivo principal para que a gente acolha essas mulheres, cuide dessas mulheres, fortaleça essas mulheres, até que elas realmente se sintam prontas para denunciar. Isso é muito bom. Doutora Jumara, em relação a esse acesso, né, como essa mulher vítima de violência, ela tem acesso aos serviços que o centro oferece, ela precisa buscar alguma instituição, como é que funciona?
Não, esse serviço é uma casa aberta na cidade. Ontem mesmo nós inauguramos Dores, uma casa belíssima, toda pintada de rosa, para ficar bem claro que é um ambiente específico para mulheres. E essa mulher está lá, casa aberta, com vários profissionais. Nós temos psicólogo, temos um assistente social e temos uma advogada que está esperando essa mulher nos CRAs para poder acolhê-la e dar prosseguimento ao que ela deseja. Deixando bem claro que não é porque a mulher vai ao CRAM que vai se ter um BO, uma denúncia, nada disso. O CRAM tem como objetivo principal acolher a mulher. Se for do desejo dela fazer essa denúncia, perfeito, será feito. Se não for, ela será respeitada. Porque isso é muito importante, porque muitas vezes a mulher deixa de ir ao CRAM achando que isso já vai fazer com que o marido, com que o companheiro seja denunciado. E não será. Ela será cuidada inicialmente. Só então, se for do desejo dela, haverá processo e o encaminhamento necessário, juridicamente falando. Essa somação de esforços, né, e de áreas assim, multidisciplinares desse atendimento é essencial para que ela possa entender muitas vezes, né, o ciclo onde ela está inserida, porque muitas vítimas de violência elas demoram muitas vezes para compreender que aquele é um ciclo de violência, que ela precisa quebrar, que ela precisa buscar ajuda, e os CRAMs, então, eles oferecem tanto esse suporte jurídico, essa orientação, mas também a questão psicológica, né? Ela tem ali um apoio psicológico para que ela possa compreender a situação onde ela está inserida e também saiba dar o primeiro passo. Sim, Denise, você falou uma coisa fundamental aí agora. Porque nem sempre a mulher vítima de agressão, ela se sente vítima. Porque, infelizmente, existe a cultura arraigada na nossa sociedade que é normal o homem chamar a mulher de louca, ou doida, entre outros adjetivos. É normal dizer abusar psicologicamente da mulher, é normal abusar sexualmente da mulher. Então, muitas vezes a mulher não se sente vítima. E os CRAs também têm essa função de acolher essa mulher que está com a autoestima baixa, e mostrar a ela que, na realidade, ela é uma vítima. Ela não é a culpada das agressões que ela vem sofrendo. Porque, como regra, ainda tem esse porém, que é uma grande dificuldade que nós temos. Como regra, a mulher vítima de violência, ela se sente culpada. Ela acha que ela deu margem para que o marido agisse daquela maneira, para que o companheiro a agredisse daquela maneira. E isso não é verdade. Isso a gente tem que deixar bem claro. A mulher é uma vítima, ela precisa ser cuidada, precisa ser tratada e, acima de tudo, ela precisa ser respeitada. Isso mesmo. E entender essa questão dos direitos, né, aos quais ela tem, por lei, assegurados, como é o caso, né, dessa lei que instituiu esse centro, para que ela possa, então, contar com um ponto de apoio que seja um ambiente neutro, onde ela possa expressar toda a sua situação e buscar, né, esse acolhimento e esse apoio, tanto da parte jurídica, ou seja, se ela tiver certa de que ela precisa fazer a denúncia, além de todos os outros serviços, que são inúmeros serviços, que auxiliam para que ela possa, então, retomar a sua vida fora daquele ambiente onde há a violência doméstica. Sim, e quanto a isso, o Sergipe está de parabéns. Eu quero já de público agradecer a todos os prefeitos que têm sido extremamente participativos, têm abraçado essa ideia. Ontem nós inauguramos Dores, com Dores já são 10 CRAs funcionando no estado de Sergipe. Nós temos mais 20 inaugurações marcadas, inclusive agora, dia 9 de junho, no dia da festa do caminhoneiro, nós estaremos inaugurando em Itabaiana. Então, eu estou muito feliz com esse apoio e eu sou uma pessoa que tem muita fé e sou muito otimista. Eu realmente acredito que nós vamos mudar a cultura do nosso estado e que nós vamos fazer de Sergipe um estado modelo no tocante ao tratamento da mulher vítima de violência doméstica. E acredito mais ainda que nós vamos mudar a cultura machista, que nós vamos conseguir mostrar a esses homens que o homem doce, que o homem gentil, que o homem que se casa com a mulher, que é o homem príncipe, esse sim é o homem que deve permanecer na relação, na família, para que assim ele consiga manter uma família feliz, uma família saudável. Exatamente. Doutora Jumara, muito obrigada, viu, pela sua participação aqui com a gente. O espaço está sempre aberto. Um bom dia. Eu que agradeço imensamente. Um abraço enorme. Que Deus abençoe a todos nós.
E vamos a um rápido intervalo e na volta você confere. A Assembleia realiza a eleição da mesa diretora para o próximo biênio e ainda os preparativos para o arrastapé do bairro 18 do Forte. A gente volta já. Nesta cidade do litoral norte de Sergipe, a educação é fundamental para a população. Por isso, é importante avançar os índices educacionais, especialmente o IDEB. Educação, a essência do desenvolvimento. Em Pirambu, os desafios são muitos, mas os gestores e professores vão além do conteúdo e oferecem apoio socioemocional aos alunos do ensino fundamental e do ensino médio. Em parte, também, às vezes, a proximidade com a capital, algumas ofertas de trabalho que não são oferecidas também mais próximas dentro da comunidade, maternidade precoce, estrutura familiar, que às vezes também atrapalham o desenvolvimento do estudante nesse âmbito de aprendizagem, de desenvolvimento, de busca por algo melhor. Educação, a essência do desenvolvimento. Assembleia Legislativa de Sergipe. Quantas histórias de vida podem inspirar você a vencer? O meu trabalho com boneca de panos começou a partir de uma bonequinha que eu vi de uma senhora aqui mesmo no bairro. Fiquei encantada com a boneca dela e pedi que ela me ensinasse. Não sabia de jeito nenhum pegar na máquina, foi um desastre. Mas eu persisti e continuei. No dia seguinte eu voltei a ela com uma boneca pronta. Mas aí um dia uma pessoa me falou, por que não vender? Procurei me aperfeiçoar com cursos e peguei o meu jeitinho. E hoje eu faço as minhas bonecas do meu jeito, com a minha cara. Acho que estou no caminho certo. É disso pra frente e vai ser só sucesso. Eu sou uma mulher de atitude, por isso hoje estou aqui. Lembre-se, a diferença entre sonhar e vencer está na atitude. TV Alese, cidadania e informação. A cidade que um dia formou-se de um homem, parecia ser cigano. Ribeiro era o seu nome, em Cajueiro era sua casa, na vila de Itabaiana. Deu vida a esta cidade, que hoje é tão bacana. Antes, era apenas uma rua, comprida, povoada, surgiu do quase nada, porém muito amada. Hoje, formamos um povo novo, de história na nação. Cidade do futuro, Ribeirópolis, dentro do nosso coração. Eu sou Marcos Pereira Braz, tenho 63 anos, conhecido pelo professor Herê, desde criança que acompanhei esses grupos folclóricos com minha mãe do lado. Aí eu vim, cheguei até aqui, montei esse grupo maravilhoso, lindo, as Mangabeiras. O grupo Mangabeira, ele foi fundado para homenagear o dia 8 de março, o Dia Internacional da Mulher. Eu tenho honra de ser mestre do grupo das Mangabeiras. Foi eleita por aclamação durante sessão especial realizada ontem a mesa diretora da Assembleia Legislativa para o biênio 2025-2027. O deputado Jefferson Andrade foi reeleito presidente da casa. Aprovada por aclamação, a reeleição da mesa diretora da Assembleia Legislativa de Sergipe para o segundo biênio da 20ª legislatura ocorreu em sessão especial realizada na manhã desta terça-feira. A composição segue com o deputado Jefferson Andrade, do PSD, na presidência da Casa Legislativa. Garibaldi Mendonça, do PDT, na vice-presidência. O deputado Luciano Bispo, do PSD, como primeiro secretário. E Marcelo Sobral, do União Brasil, como segundo. Carminha Paiva, do Republicanos, segue como terceira secretária e o deputado Geórgio Passos, do Cidadania, como quarto secretário. A gente fica feliz aí pelos colegas, né, nos reconhecerem, nos darem essa oportunidade de fazer parte da mesa diretora enquanto quarto secretário, indicação da oposição aqui da Assembleia, que foi acatada, né, pelos demais membros da mesa. Lógico, também mais uma responsabilidade, afinal de contas, para a gente que da família Passos tem uma tradição muito forte na Assembleia Legislativa. Meu avô foi presidente, meu pai Antônio Passos também presidente dessa casa, e agora pela primeira vez ocupo
um posto na mesa diretora, que com certeza só tenho a agradecer a confiança e trabalhar ainda mais pelos sergipanos e sergipanas. Convidada para compor a mesa, a deputada Linda Brasil do PSOL agradeceu ao convite por não julgar ser o melhor momento para assumir a função, que foi então aceita pelo deputado Geórgio Passos, do Cidadania. Geórgio se colocou, né, para estar nessa vaga. E a gente conversou com o presidente, que vai, né, se colocar como reeleição, e a gente colocou algumas questões sobre tramitação, celeridade nos projetos, maior participação popular, e por isso, né, que a gente vai, eu vou seguir o voto, né, na oposição, né, para essa reeleição da atual mesa diretora com essa mudança. Terceira secretária da mesa diretora, a deputada Carminha Paiva, do Republicanos, celebrou a aprovação da composição e sua participação como única representante da bancada feminina. Para mim é um dia especial, né? É, mais uma vez eleita por unanimidade, né? É, quero agradecer a todos os meus colegas deputados que mais uma vez confiaram em mim e, como você falou, sou a única mulher representante na mesa diretora. Então, isso muito me engrandece, né? E minha responsabilidade também aumenta em trabalhar cada vez mais pelo povo sergipano. A aprovação por unanimidade foi exaltada pelo presidente da Alese, deputado Jefferson Andrade, que agradeceu o apoio dos parlamentares. Tem tido um diálogo constante com os deputados, né? E ao longo dos dias, né, conversando, foi proposta a realização da antecipação da mesa e fico muito grato. Mais uma vez, né, só modificamos a quarta secretária, que foi um acordo da oposição, mas é muita honra, né? O deputado Jorge Passos agora faz parte da mesa, a próxima mesa, só lembrando, né? Mas agradecer demais, dizer também do compromisso dessa mesa diretora, da presidência, do deputado Jefferson Andrade com os projetos dos deputados, com os projetos do governo, né, analisando, né, minuciosamente. A gente tem uma equipe muito técnica, muito importante, muito competente, para que a gente possa dar melhorar a vida do sergipano. Antes da definição da próxima mesa diretora, os deputados estaduais aprovaram a antecipação desta eleição, o que está previsto no regimento interno da Casa Legislativa. E desde o início do mês, o estado de Sergipe conta com uma ampla programação de atrações para os festejos juninos, entre elas o Arrasta-Pé do 18 do Forte, que acontece no próximo fim de semana, nos dias 9 e 10 de junho. Em Sergipe, a alegria do forró já toma conta das ruas desde o dia 1º de junho, com celebrações em toda a capital e também no interior. Como prova do amor pelo ritmo contagiante, a Lei 8.587 de 2019 declara o forró como patrimônio cultural e imaterial do Estado. Neste final de semana, o aguardado Arrasta-Pé do 18 do Forte promete agitar os moradores e visitantes da região, impactando positivamente a economia local, além, claro, de promover a diversão. É um evento que movimenta toda a economia do 18 do Forte, gera emprego, gera renda. Muitas vezes eu chego lá e as pessoas dizem: olha, Fábio, eu espero o ano todo para poder pagar um colégio dos meninos, para poder pagar um cartão que está atrasado, para botar minhas contas em dia. Só com o que eles ganham ali com um barzinho, com a comida típica, com o que eles conseguem vender ali na porta. E ao mesmo tempo, gera muita alegria, muito entretenimento, muita diversão. É o maior São João de Barro do estado de Sergipe, 20 mil pessoas por noite, um grande evento. E eu fico feliz como governador de estar conseguindo promover cada vez mais e incluir a Zona Norte e o 18 do Forte no circuito sergipano dos festejos juninos. Enquanto a festa anima a todos, os próprios moradores encontram uma oportunidade de ganhar um dinheiro extra. É o caso de Vanessa, cabeleireira local, que aproveita a festa para vender milho e outras comidas em sua porta, contribuindo para o clima festivo e para a economia do bairro. Vende bastante, é muito bom mesmo. Aproveita para curtir, dançar o forrozinho e vender, né? Uma outra família também encontrou uma forma criativa de aproveitar o evento. Eles transformaram o seu estabelecimento em um camarote, proporcionando uma experiência especial para os amigos e visitantes. É a minha festinha de São João. Todos os anos eu faço esse preparativo para o camarote da mamãe. Brinco com meus amigos,
Brinco e ganho meu dinheiro. A ideia veio do meu irmão, né? Quando a gente convida os nossos colegas para vir para cá. Aí foi quando aconteceu do evento tomar essa proporção e a gente teve que criar uma ideia. Aí meu irmão disse, olha, bom, camarote da mamãe. Mamãe é nossa mãe e a mãe dos nossos amigos. Então, foi isso que aconteceu, camarote da mamãe. Além disso, o líder comunitário ressalta a importância do arrastapé do 18 do Forte, que envolve mais de 200 pessoas trabalhando desde a estrutura até a realização do evento. Essa dedicação demonstra o compromisso da comunidade em fazer a festa acontecer e perpetuar a tradição ao longo dos anos. A gente teve as duas paradas no ano da pandemia, né? Por isso que é a 13ª edição de realização, né? E que vem trazer alegria, né? Para todo o bairro e toda a comunidade adjacente aqui. Hoje é um evento que está no calendário de Sergipe, né? É conhecido todo o estado. É o melhor São João de bairro, né, do estado de Sergipe. E assim, só traz alegria aqui para o bairro. Tem todo o contratempo, né? Mas somando toda a alegria, né? Toda benfeitoria que traz para o bairro, a gente só tem a ganhar com isso aqui. E a gente fica por aqui. Outras notícias você confere em nossas redes sociais, no Face e no Instagram, através do @TVAlese5.2. No Twitter, @TVAlese. E no QR Code aqui na tela você também acessa o nosso canal no YouTube. Um bom dia para você e até mais. Música.